russa, é para isso que funciona esse módulo aqui, entrada de mercadoria. Então, vou acessar aqui o módulo entrada de mercadoria. Então, ele é bem simples, tá? Um documento onde você vai registrar os itens, registrar quantidade e preço, e automaticamente, já de forma automática, ele já vai registrar no seu estoque. Então, aqui é a tela. É a tela do módulo de entrada de mercadoria, onde ele já me atribui aqui um número automático, uma lista de preços, e a data que eu estou realizando esse lançamento. Aqui no campo número do item, eu vou escolher qual o item que eu preciso da entrada, qual é o item que eu preciso ajustar. Então, aqui, ó, abri aqui a listagem de itens, aqui eu posso fazer uma pesquisa por código, por nome. Então, vou ajustar aqui as colunas. Então, aqui eu consigo ver, ó, que eu tenho aqui o item A0001, JB Impressora Office Print 1420. Eu tenho 305 unidades no estoque. Então, por algum motivo, eu visualizei que esse item eu tenho 310 no meu estoque. Então, eu vou fazer esse acerto manual através de uma entrada de mercadoria, ou seja, uma transação de estoque. Então, vou selecionar esse item aqui. Selecionar. Ele já é carregado aqui na minha listagem de itens. Vou informar aqui que eu vou dar entrada de mercadoria de 5 unidades, tá? E eu tenho aqui o preço, ele já traz o preço automaticamente de acordo com o último preço de compra. Então, ele já me trouxe aqui o preço unitário, R$ 547,81. E aqui eu tenho um total dessa entrada de mercadoria, tá ok? Aqui ele já me traz a conta contábil dessa operação, tá? Que já é parametrizada automaticamente. Aqui eu estou usando a conta, ó, de ajuste de inventário. Então, esse é uma outra questão também. Toda transação de estoque, toda transação realizada no SAP Business One, ele também automaticamente é vinculado na contabilidade, automaticamente é feito um lançamento contábil. Então, vou aqui em adicionar. Ele me pergunta aqui se que eu não posso modificar esse documento depois de inserido. Ok, sim. E aqui eu acabei de registrar esse documento, tá? Então, esse documento já está registrado, ou seja, eu já somei mais 5 quantidades no meu estoque. O que que eu posso visualizar aqui? Eu posso visualizar aqui direto do documento lançamento contábil, tá? Então, aqui, ó, nós temos o lançamento contábil, lançando aqui um crédito na minha conta de ajuste de inventário, tá? Uma conta contábil de ajuste de inventário, tá? Essa conta já foi parametrizada, ou seja, já houve uma determinação contábil que toda entrada de mercadoria cai para essa conta, mas também no Business One é altamente configurável esse tipo de processo. E aqui também eu estou agora subindo aqui meu estoque, né? Tem aqui um débito aqui na conta do ativo de mercadorias para revenda. Por quê? Porque esse item já está também parametrizado para essa conta de mercadorias para revenda. Se fosse um item de matéria-prima, por exemplo, poderia estar parametrizado para uma conta de matéria-prima, por exemplo. Então, aqui eu já tive um registro contábil desse lançamento e eu vou acessar aqui o item também, o cadastro do item, tá? Então, para acessar um cadastro de item, basta eu clicar aqui nessa seta amarela. Então, ele vai me levar ao cadastro do item. Então, vocês conseguem ver que a rastreabilidade e usabilidade do Business One é bem tranquilo, bem simples. Então, eu consegui aqui acessar o cadastro de item, onde eu tenho uma série de informações aqui. Só que o foco aqui é a parte de estoque. Então aqui a gente consegue ver, ó, que eu tinha 305 unidades no total do estoque, tá? E aí eu dei entrada de mais 5 unidades e agora totalizou 310, tá? E aqui eu consigo ver também que eu tenho 310 no total de estoque, tá? Só que eu tenho 200 no meu estoque 1, que é o depósito geral, e 110 no meu estoque 2, que é o depósito de apoio. Então, aqui no Business World, eu também consigo gerenciar múltiplos estoques, múltiplos depósitos, tá ok? E aqui eu consigo também ver saldos futuros, tá? Para o depósito 1, por exemplo, eu tenho 200 em estoque, eu tenho 3 aqui confirmado, tá? Ou seja, que eu já tenho pedido de venda confirmado.
Não tenho nada pedido, não tenho nenhum pedido de compra para esse item, que meu saldo futuro é 197, que é 200 menos 3, ok? Então, toda consulta de estoque, ou pelo cadastro de item, ou por relatórios, é bem simples e bem fácil de acessar. E aqui também, direto no item, eu consigo ver aqui também um relatório, alguns relatórios, né, mas eu vou mostrar aqui para vocês o relatório lista de lançamentos do inventário. Então, eu acessei o item, então facilmente com o botão direito eu já acesso um relatório de inventário para visualizar toda a movimentação desse item. E aqui eu posso filtrar aqui por data, eu vejo todas as movimentações desse item para esse período. Posso fazer aqui subgrupos diário, mensal ou anual. No meu caso aqui eu vou tirar todas essas informações. E aqui eu consigo ver, ó, que eu tinha, no dia 15 do 3, eu tinha 305. E hoje, 16 do 3, eu tenho 310. Porque eu tinha 305, houve uma quantidade de entrada de 5. E agora eu fiquei com 310 no meu estoque, tá? E aqui eu consigo ver qual foi o documento que foi registrado para essa mercadoria. Então, eu consigo ver aqui que foi uma entrada de mercadoria, tá? Poderia ser uma nota fiscal de entrada, poderia ser um inventário, tá? Mas, no caso aqui, foi uma entrada de mercadoria. E eu clicando aqui também, eu consigo visualizar o documento, que foi aquele documento que nós demos entrada aqui. Então, aqui eu consigo ver um relatório com toda a movimentação desse produto. Então, eu vou fechar aqui. Fechar aqui a entrada de mercadoria. Então, a gente acabou de ver como é que a gente consegue registrar uma entrada de mercadoria aqui no módulo de transação de estoque do Business One. Então, vou mostrar agora para vocês a saída de mercadoria. Então, módulo de transação de estoque, saída de mercadoria. Então, o documento aqui é bem parecido, tá? Até para ser fácil de utilizar. Então, você consegue ver que no Business One os documentos são bem parecidos. Que aí você, operando um módulo, fica bem mais fácil para você operar outros módulos também. E aqui o conceito é o mesmo, tá? Lá eu tinha uma entrada de mercadoria, que é um registro de mercadoria que não é fiscal, não tem uma nota fiscal envolvida. E aqui é a mesma coisa, eu tenho que registrar uma saída de mercadoria por algum motivo dentro da minha empresa, que não por nota fiscal, tá? Então eu posso fazer esse ajuste direto aqui no módulo de saída de mercadoria. Então, aqui a ideia é a mesma, eu vou selecionar um item, tá? Então, aqui eu consigo ver, ó, que eu tenho 310 peças desse item, tá? Que é o mesmo item que nós demos entrada. E aqui eu vou dar, eu fiz um erro naquele registro, então aqui eu vou dar uma saída de duas peças, de duas unidades desse produto, tá? Aqui, ó, eu informo em configurações do formulário o depósito, tá? Estou dando saída de duas peças do depósito geral. E agora eu vou adicionar. Então, o documento já foi registrado aqui no sistema. Então, o documento já foi registrado. Se eu visualizar agora os dados de estoque desse item, eu já vou ver que eu não tenho mais 200 no depósito geral, ou seja, automaticamente após eu registrar aquela saída de mercadoria, já aparece aqui, já é diminuído automaticamente no meu estoque. Agora eu tenho 198. E eu consigo ver também todos esses lançamentos no relatório de lista de lançamentos do inventário. Então aqui eu consigo ver que eu tinha 310 peças com aquela mercadoria que nós demos, com aquele registro de entrada de mercadoria que nós fizemos. E agora eu tive aqui uma saída de duas unidades e agora eu estou com 308 no meu estoque. Então, é bem simples e bem fácil realizar essas movimentações no Business One e a rastreabilidade disso também é bem tranquila. Então, eu vou fechar aqui. Então, acabamos de realizar uma saída de mercadoria. E eu vou mostrar também, ainda em transações de estoque, eu estou aqui dentro do módulo transações de estoque, a parte de transferência de estoque. Então, você pode registrar transferência de estoque aqui dentro do Business One facilmente através do módulo de transferência do estoque. Então, eu tenho aqui, ó, eu informo aqui
do depósito que está saindo para qual depósito está entrando. Então, eu vou colocar aqui que está saindo do depósito geral para o depósito de apoio. Então, já informei aqui de onde está saindo e onde que vai entrar os itens que eu registrar. Vou escolher aqui o item. Então, aqui ó, vai sair do depósito 01 para o depósito 02. Se eu olhar lá no meu estoque, ó, rapidamente aqui, eu vejo que eu tenho 198 no depósito 01 e 110 no depósito 02. Então, eu vou registrar aqui uma quantidade de 8 peças, 8 unidades desse produto, tá? Então, informei aqui o item e a quantidade somente. Posso registrar uma observação, caso necessário. Então, acabei de fazer um registro de transferência do estoque, tá? Eu tenho sempre aqui, ó, tá vendo? Um lançamento contábil envolvido. Então, eu sempre tenho aqui um registro de lançamento contábil. E se eu for lá no meu item, no meu cadastro de item, então, acessei o meu item, acessei a aba dados do estoque, e já consigo ver que eu não tenho mais 198 no estoque 1, eu tenho apenas 190 agora no depósito 1, e tenho 118 no meu depósito 2. E eu consigo também visualizar aqui a lista de lançamentos no inventário, tá? Eu consigo visualizar aqui que teve uma saída e uma entrada de mercadoria representando aqui uma transferência de estoque. Aqui ele me mostra o depósito. Ó. Tive uma saída, uma entrada de uma saída de 8 do depósito 01 e uma entrada de 8 no depósito 02. Então, o que eu queria apresentar para vocês hoje eram essas funcionalidades do Business One. Tem outras diversas para o gerenciamento de estoque. Então, aqui você consegue ver como é bem simples fazer um ajuste de entrada de mercadoria, saída de mercadoria e transferência de estoque. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver qualquer dúvida ou quiser conhecer mais sobre o Business One, pode entrar em contato com a Artisoft Sistemas.